Ah, eu gosto. Da hora mesmo. Tá filmando aí? Tô. Não vai passar aí não. Ô Pedro, pega minha moto aí. Ai, ai, me queimei. Põe o bidão dela ali, ó, e deixa ela vir. Aqui é a toca da onça. Desengatou? Tá. Meu único medo aqui é isso aí desmoronar. E soterrar alguém. Se a árvore cair, né? Porque ela tá caindo. Aí vai ter que ajudar o passando, né? É. Me ajuda, Hélio. Tranquilo. Já era, passou o guidão. Passa. Contrário. Não vai passar não. Então, tem que fazer que nem eu. Põe o pneu da frente aqui pra ela já ficar deitada. Põe o pneu da frente aqui. Pera aí. Aí você vai vir com esse aqui. Desengata ela. Tá desengatada. Pera aí. Aí. Bem milimétrico aqui. Ô
Olha o hélito, velho. O cara é craque mesmo de andar na trilha, hein? Você viu? Vem tudo em pé, velho. Dá até gosto de ver. Pera aí, Wes. Aê, velho! Vamos filmar os caras aí. Ah, é? É, vai ser difícil subir isso aí, viu? Solta! Aê! Pra esquerda, coelho! Isso! Monta nela, é mais fácil. Pode ir, coelho, só soltar.